Gente, nossa, mas como ficou lindo esse cerol! Gente, lindo tá esse peru. Eu que fiz. Como é que eu arrumo um desse, gente? Demora muito tempo pra fazer? Sim, meu amor, isso aí ficou no tempero um dia, depois mais um dia pra cozinhar, entendeu? Assar, demora bastante. Me arrependi, devia ter comprado um pronto. Dá pra comprar pronto? Não, dava, né? Só porque hoje tá tudo fechado. Quem não pegou o seu peru vai ter que se contentar com um pintinho. Ai, meu Deus do céu. Gente, a minha lista já tá pronta. Já tô louco pra passar meu cartão ilimitado. Não vou emprestar meu cartão pra ninguém, hein? Vou logo avisando. Eles estão loucos com a Black Friday. Gente, Black Friday aqui é sensacional. Vai, leva eles lá na Black Friday, dona Jo. Deixa que eu tomo conta do peru da senhora. Não tô interessada, não. Você é muito tosca, né, Angel? Mora aqui há tanto tempo e não sabe que Black Friday é na Friday, na sexta-feira, que é amanhã. Ai, dá uma peninha dessa garota, né? Por quê? Deixa eu falar uma coisa. Black Friday não existe mais, amor. Como assim? Ah, você não pode falar uma... Eu tenho útero infantil, viado. Eu sou cardíaca, não me diz uma coisa dessa. Tá dando até um turo aqui dentro, tá? Black Friday não existe mais. Agora é Black Thursday, que é hoje. Sério? Eu tô até vendendo roupa, vou fazer um bazar agora. Se vocês quiserem, eu posso... Sério? Vou estar doando minhas coisas, posso levar lá no quarto de vocês. Não, mas peraí. De marca, Chanel, Prada, vai falando tudo. Mas é marca mesmo? Oi. É Gucci. Versátil? Versátil. Tem tudo. Tem? Vai ter. Tudo. Eu adoro Versátil. Tem, então, vai lá. Vamos lá, né, gente? Vamos lá. Vocês teriam que sair de cena correndo. Tá, vamos lá, sair de cena correndo, então. Ai, gente, agora eu peguei esse peru aqui, eu vou ficar até o final do episódio com esse peru na mão, cara. Olha isso. Cadê? Daqui a pouco é Black Friday, a gente nem aproveitou a Black Thursday. Tá nervosinha? Tô! Vai embora! Que tá? Isso? É bom que eu compro tudo pra mim, tá? Egoísta. Porque a Angel tem umas roupas maravilhosas e a gente veste o mesmo número. Deixei levar por esse consumismo, não tô me entendendo. Tô com medo de ficar sentado aqui. Vou ficar em pé. Mãe, olha só, você tem que dar graças a Deus que a gente vai ter acesso pela primeira vez da vida a uma roupa de marca. É. Pigmeu tá certa, dona Jo. Ainda bem que Reginel trouxe a gente pra cá, senão a gente ia ficar na merda lá no Meia. Ué, a gente continua na merda, só que agora em inglês, né? Então, muito melhor. Muito melhor ficar na merda em inglês, que agora a gente tá na shit. Quero saber que palhaçada é essa de saudão de roupa fina e ninguém me falou nada. Roupa fina, não é pra você. Roupa fina. Ai, gente. Não deixa eu... Não achei graça nenhuma. Palhaçada? Fala de mim, fica mangando de mim, mas você que me afoga, gosta de mim. Ela te ama! Também! Aliás, tá lindo esse look maravilhoso, hein? Caro. Mesmo, de verdade. Dolce & Gabbana? Dolce & Gabbana. Dolce & Gabbana. Mas vou falar na cara, não tô humilhando ninguém, não. Vocês não têm dinheiro. Quem tem dinheiro sou eu, porque o cerol está bombando. É, você é a única que pode comprar alguma coisa aqui. Amiga, né? Você tá muito linda. Vem cá. Muito. Posso falar uma coisa? Senta aqui. Ah! Um negócio. Amor. Casada. Tô quebrada. Você tá tão linda. Tá. Sabia, amiga? Tava pensando numa coisa aqui que a gente pode trabalhar junto. Eu posso ser seu personal stylist. O que você acha? Não! Aí eu não exijo salário. Você gasta comigo só em roupa. O que você acha? Claro que não! Eu, hein? Agora você vê se eu preciso de personal? Eu mesmo sou meu personal? Tem bom gosto. Ah, é? Eu tenho bom gosto. Eu sei que me vestir bem, sabe que eu preciso de alguém pra falar pra mim o que eu tenho que vestir? Não. Lógico que não. Não precisa. Eu, hein? Tá maravilhoso esse look Dolce & Gabbana.
perfeito, maravilhoso. Opa! Aí ela. Calma aí, gente. Olha. Calma aí! Pera aí, gente! Abre! Aí, garota! Deixa eu pegar. Que saco! Isso aqui não é mercado Guanabara, não! Aí! Ferdinando! Me dá, gente! Peraí. Gente! Peraí, gente! Tem vamos uma organizar. Cena linda, cara! Sem noção! Gente, não é isso! Tem que respeitar a tradição. Vocês têm que esperar eu falar já pra vocês atacarem que nem selva. Entendi, vai. Já! Já! Peraí. Bota aqui. Que isso? Bota aqui. Bota aí. Peraí! Olha aqui. Olha aqui. Me dá aí. Isso. Peraí. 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 Gente! Cacá, me dá que isso! Aqui. Aqui, achei uma aqui. Chega, aqui, amei. Achei outra gente, aqui. Gente, esse é meu. Maravilhoso. Não, esse é pra mim. Gente! Olha pra mim. Olha pra mim. E olha pra você. Meu amor, caixa aqui, ó. Chega! Pra mim, chega aqui, ó, pra ficar com tudo, ó. Fica com essa roupa, como é que você falou? Flopada, não é isso? Flopada é meu Ed. É, Flopada é meu Ed. Quer que saber? Eu vou me embora, que eu vou pro outlet gastar em dólar. Isso aí, dinheiro. Bora lá. Ferdinando, por favor, cara, me dá só essa jaqueta prateada aqui. Não, não vou dar. Cara, por favor. Eu troco por esse cinto. Ridículo, sinto muito, tá? Mas eu não vou te dar nada. Não vou te dar. Me dá. Me dá essa aqui também. Eu sou apenas um ser vivo tentando fugir da... Fugida! Crueldade do ser humano, aí, mano! Aí, tá vendo? Pô, eu não consigo, Sanderson. Porra, já tentei uma porrada de vezes, cara, mas nada. Pô, você dá muito mais pra tô que eu, cara. Você tem que ouvir o conselho que você deu a si mesmo, entendeu? Seja peru! Eu sou peru. Eu sou peru. Opa, pera aí, ô, Fiorella! Ah, garoto! Onde é que você vai com esse peru? De quem é esse peru aí? É meu esse peru, garoto. Ah, eu achei que esse peru fosse da Dona Jo. Não é todo que é peru agora é da Dona Jo? Porque eu estou indo agora numa festa, num date, num Thanksgiving, encontrar com um gatinho. E se você quiser ir pra poder animar a festa, você pode ir, porque eu vou pegar um só. Grande pra caralho o texto, hein? Eu tô aqui, ó. E vai, eu vou animar a festa e a gente faz um bem bolado. O que, que você acha? Não, muito obrigado. Eu já tô bem bolado aqui. Tá tentando fazer um personagem aqui que eu não consigo então, entrar. Tchau, tem paciência. Não, mas peraí, vem cá. Você falou animar a festa? Falei. Sanderson, então pode ser isso. Se, de repente, se eu animar a festa, pode ser um laboratório pra eu ir no teste mais seguro. Sim! Pode ser? Mas e o peru? Ah, não volto com esse assunto, não, garoto. Vem, gente, vem, vem. Vamos. Festa no Serols, olha aqui, dia da ação de graça, olha aqui, olha aqui, olha, olha, é hoje, hein? Estão todos convidados! Sacanagem!
Chegava até com água na boca, tava aguada. Entrei ali pensando que era um filé mignon, aí me dá uma chã de dentro. Ah, para! Eita, eita, eita! Eu sou seu Romeu e te amo, Julieta. Tu não ia ajeitar o cerol pra mim? Eu arrumei os bagulho aí, olha aí, tá no jeito. Ah, tá arrumado. Ah, é que... Uhum. É, tá... Podia estar melhor, podia estar mais bonito. Tá vestido igual, tá bonita assim, igual a minha altura, igual a minha fuça. Ah, tá bom. Tá bom, mas tá bom. Tá bom, não tá bom, tá bom. O que você tem que ver é que eu fiz isso daqui tudo com meu coração. E não apenas mente com meu coração. Eu fiz com meu coração, com os meus braços, com meu pescoço, com meu tórax expandido, com meu abdômen definido, com... Não, com não, com não. Olha, se hoje não fosse um dia de ação de graça, eu vinha de graça pra tu. Você ia ver o que com a catrancada boa, sabe? Ô, filha, mas você tem que ver que é o seguinte, é santo gringo, não tem nada a ver, entendeu? Todo dia é dia de catranco. É que o santo não é brasileiro, aqui em Miami é outro santo, então não tô pecando, não, né? Não, de jeito nenhum. Então vambora fazer essa ação é de graça. É nóis, né? É nóis. Vamos lá, mano. Ai, Ferdinando, que bom que a gente se arranjou lá na história da roupa. É. Ai, obrigada pelo vestidinho. Amor, eu te emprestei, tá? Cuidado pra não alargar minha roupa. Já você, se usar, depois vai poder fazer a capota do Maracanã, né? Oh, ridícula. Eu sempre fui minhãozinha, tá? Já fui modelo da Victoria's Secret. Sanderson. Que isso? Sou eu. Ué, sou eu mesmo. Mas tá com a roupa do Michael. Pois é. É que, na verdade, ele pediu pra trocar de roupa comigo porque ele queria ir na festa da Angel pra mostrar o peru. Como é que é? É, na verdade, ele foi lá porque ele tava querendo fazer um laboratório de ator como peru. Aí ele foi na festa dela. Gente, gente, roubaram o peru. Viado. Deu merda na comida! Puedo falar? Aí eu não sou de caguetar ninguém não, rapaziada. Ah. Mas quem roubou o peru não foi um ladrão. Como assim? Foi uma ladrona. Como assim? Eu achei estranho, mas eu encontrei com a Angel ali no hall, entendeu? Com um piruzão, peru grandão mesmo. Aí eu falei assim, esse peru não é da Dona Jo, ela me convenceu que o peru era dela mesma. Mas por que ela fez isso? Não sei, mas eu vou atrás dela, tia Jo. Eu vou encontrá-la. Faz isso. Vai. É ter fã. Gente, como é que pode, né? Gente, a gente é malandro do subúrbio, do Rio. A gente vai ser roubada aqui. Zé. Fala um negócio pra tu. Que a Lucera, ela já tinha tomado, era um pau. Olha, eu vou te falar. Eu confiei nela. Achei que, mesmo sendo irmã do Valdomiro, ela era diferente. Mas não, tô vendo que a família inteira é trambiqueira. Perigosa essa raça, né, Nossa. Dona Zô? Armou isso tudo aqui só pra dar a Elza no peru. Ô, Terezinha, não é melhor a gente adiar essa festa? A gente faz amanhã não. Esse jantar. Você tá louca, mãe? Adiar? É tipo chegar no Brasil e querer botar o carnaval na Semana Santa. Não pira, não dá, não tem como. Olha, vou falar uma coisa. Graças a Deus, eu não paguei nada a ela. Peguei as contas e comendo, não paguei nada. Nem eu. Bom, assim, eu já tava com esse calote em mente há um tempo, vou confessar. Eu paguei! Ah! Você pagou? Eu paguei, tá bom! Eu paguei tudo! Eu paguei! Tá desmaiando! Paguei! Eu paguei! Calma! Aí, eu falei que ia trazer ela de volta. Gente, calma. Deixa a Angel falar o que ela tem que falar. Tá, fala. Eu não vou ouvir nada, que deve ser conversa fiada, certo? Eu não quero ouvir. Gente, vocês não têm noção do que é segurar esse peru por hora. Minha virilha tá toda assada.
Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu moro há 10 anos nos Estados Unidos, nunca fui chamada por um Thanksgiving, gente. Onde é que fica meu... como é que fala? Autoestima, autoestima, Ferdinando. Tá muito baixa. E cadê teu date? Até aí, só. Cadê a festa? O date, a festa? Eles cancelaram por causa do peru, gente. Ah, por causa do peru. Então foi por isso que você resolveu roubar o nosso peru. Eu não roubei, senhora. Senhora, não. Senhora, não. Eu não roubei. Eu não roubei. Eu ia usar o peru e depois eu ia devolver. Eu ia aproveitar o Thanksgiving, ia comprar vários perus, eu ia encher a senhora de peru. Você... Aí eu vi vantagem, dona Zoa. Ai, falei. É desse peru aí, né? Tô livre. É, 10 perus desse não me adiantam muito, não. But... A gente perdoa você. Todos aqui reunidos, porque a gente não começa, hein? Não, boa? Vamos lá, vamos lá. Vamos começar pela dona Jo, hein? Por favor, vamos manter o clima de Natal, hein? Vai. Meu amigo oculto é uma pessoa... Ferdinando! Por quê? Porque a senhora falou uma pessoa. Quando a pessoa fala uma pessoa, não é homem, nem é mulher, Ferdinando. Faz sentido. Gente, vamos parar de falar, deixa a dona Ju... Vai. Bom, como eu ia dizendo, o meu amigo oculto é uma pessoa que, assim, quando chegou aqui no Vai Que Cola, a gente achava que ele era uma coisa, mas, na verdade, ele é outra. Ah, então é Gabi, por quê? É Gabi, com certeza! Porque a Gabi, ela parece ser simpática, mas no fundo é falsa sinistra. Garota, falsa é você. Gente, vamos segurar esse foguinho no cu de vocês duas e deixar a Jona Jô aqui fazer? Jona Jô? Dona Jô. Jona Jô, gente, obrigada. Também não precisa agradecer, não. Fala que tá ralentando que a gente quer ir embora. O meu amigo oculto é homem. Então não é Ferdinando. Não. Meu amigo oculto é uma pessoa que surpreendeu muito a gente desde que chegou no Vai Que Cola. É o Brito. É o Brito. É o Brito. É a banana. Obrigado. Abre. Tudo a ver com você essa cor de camisa, hein, Brito? Eu adoro essa cor e seguro, e muito bem. Agora é a minha vez. Vai lá. A minha amiga oculta... Ela é sensual. Eu. Calma. Eu vou tentar melhorar. A minha amiga oculta, ela é... famosa aqui no bairro? Eu sou famosa, quem tá gay bomba. Ela se tornou uma personalidade conhecidíssima aqui no Meier. Tá, então peraí, então não pode ser eu, porque eu sou personalidade no Lins, né, Meier? Gente, a pessoa mora no Lins e tem orgulho, né? Muito sem noção. Lins Vasconcelos. Tá, vou dar uma facilitada. Vai, Brito. A minha amiga oculta, ela é a rainha do quadradinho de quatro. Gente! Gente. A cacinha! Uou, Lins, espero que goste, hein? Vamos lá, espero que goste. Abre! Terezinha, vai ficar pequena, hein? Aonde que você comprou isso? Ô, Tereza, tem 30 dias pra trocar, tá? Isso aí é de tapar fusca, assim, ó. É aquele capu do fusca. Pode dizer o que eu tirei. Vai, Tereza, vai. Dá a volta no meu pescoço. Ficou bonito assim. Aqui, agora
sou Opa. Eu. Aí. Caraca. Gastei. Mó caixão. Gastei o dinheiro. Presentão, hein? A pessoa que eu tirei é a pessoa que eu mais amo aqui na pensão. Eu sou eu. O Madi, não é você. Não sou eu? Não, agora vou fazer melhor então. A pessoa que eu tirei é desprovida de beleza, não tem a casa própria, não tem onde cair morto, sabe, não tem a vida boa, Valdomiro. Mas é excelente de coração. Ó, Não, a pessoa que eu tirei tem cabelo. Ih, é você! E lá? É você! Lacraia! Lacraia! Que isso? Tô só entregando o presente a ele. Tô só entregando. Obrigado, Terezão. Vai. Muito agradecido. Ah, olha o tamanho da caixa, neguinho. Vem que tu gosta. Vamos lá, viado. A caixa, hein, Tereza? Bom, né? É bom isso, ó. Tem papel aqui, né? Vai. Tem bastante vai, papel. Vai, vai. Tá, vai. Gente, mas só tem papel nessa caixa. Vai, Lacraia. Ah, que gracinha. Cachorrinho. Achei a coisa mais linda. Coisa tá pulando assim lá no Madureira, aqui, ó. Ah, achei lindo. Ô, Terezão. O cachorrinho, Terezão. E o que que eu vou fazer com esse cachorrinho, Terezão? Lacraia, tu é o homem que mais toma toco de mulher. Qual é o amigo do homem? O cachorro. Toma toco de mulher? Acho que, de repente, o Brookfield, meu filho, o caçula, vai gostar do cachorrinho. Tá. Muito agradecido, viu, Terezão? Vai você, Lacraia. Vai, Lacraia. Vai, Lacraia. Vai, Lacraia. Eu dar um presente para o meu amigo oculto. Vamos lá, vou dar uma pista. A minha amiga oculta... Opa! Mulher. É uma gata. É eu! Não, então não sou eu que eu já fui tirada. Serei mais específico. É uma mulher deslumbrante. Lógico que sou eu! Só no seu sonho, né, deslumbrante? Gente, eu tô falando deslumbrante. Mas quem que sou eu, então, Lacraia? És tu! Quê? Gente, ele só chamou ela de deslumbrante linda porque a gente tá em época de Natal. Terezinha, parou. É uma bobagem, uma coisa assim, que é uma lembrança. Eu passei na loja, falei, tinha a cara da loura, uma coisa de amigo mesmo. Gente, eu pensei tô muito nervosa. Em você. Passei na loja, foi a cara da Velsa. Uou! Gostei. Porra, Lacraia, você nunca me deu uma calcinha dessa, né? Ah, deve ser porque a gente não tá namorando, né, Jesquete? Se a gente voltar a namorar, de repente tu ganha calcinha. Não, obrigada. Eu prefiro ficar sem calcinha. Adorei. Vamos aí, vai lá, Bel. Vai lá, Bel, agora. Deixa ela pegar meu presente, vai, Rússia, entendeu? Vai. Olha só, meu presente é super grande. Então, o meu amigo oculto é uma pessoa que... Lacra. Viado! Ah. Como é que você sabe? Você sou foi... eu? É você! Sabe? Instituição feminina. Ai, me ajuda a abrir. Agora. Vou abrir aqui. Abre! Eu acho que você vai amar, Ferdi. Fiado! Tudo que eu precisava pro meu número de Natal. Ué, mas... Eu não tinha desistido, Natal? Claro que, mãe, né? Isso é outro espetáculo. Eu sou bicho, eu sou cheia de truque, viado. Me deixa, tá? Vai, Ferdi. Vai, Ferdi! A minha amiga oculta, até porque a nossa amizade é bem oculta mesmo. Dona Jo! A gente briga, mas no fundo, lá no fundo, eu gosto muito dela. Ah. Sabe por quê? Porque é uma pessoa muito talentosa, tá? Mas no momento, ela tá mais desbombada que a Pepe e Neném, mas assim... Com um bom investimento, eu creio que ela pode se tornar, sim, uma nova perla. Sou eu! Gente! Espero que você goste. Abre, Jéssica! Gente, ganhou uma cama, hein, Jéssica? Abre, Jéssica! Opa, mais uma! Opa, Jéssica, vai! Abre, Jéssica! Abre! Vai, gente! Olha, mais uma caixa! Vai! Uou! Viu? Os melhores presentes estão nas maiores embalagens, sim! Então tem presente bom desde você, né, viado? Um babaca! Ai, eu adorei, gente! Ainda é de marca! Minha marca preferida, Gregoria's Secret. Ó,
E veste super bem, eu tenho uma dessa. É muito vai que cola, é muito decadê. Já é a terceira calcinha que aparece, né, gente? Vai, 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 Jéssica! Vai, vai, Jéssica, tá ralentando! Um minuto, gente. Vamos lá. É... O meu amigo oculto... É... Ele é mau caráter? Ele é mau caráter. Eu! Não, tá errado. Se você tirou o Valdomiro, eu também tirei o Valdomiro. Ué, quer como... estragar a porra da brincadeira, né, Valdomiro! Olha aqui, Valdomiro! Inclusive, eu comprei óleo de peroba pra ele passar na cara. Mas se você quiser, eu dou pra você, porque você é mentirosa! Mentirosa? É! Tá, aqui, tá, tá. Garota! Pera só um minuto que eu vou provar pra você que Valdomiro mira bastante! Gente, como duas pessoas tiraram o Valdomiro? É! Gente, eu abri o negócio. Eu joguei dois nomes dentro meu, mas assim, eu não mexi. Sem querer, porque eu achei que tinha, haveria possibilidade de eu ganhar um presente melhor, entendeu? Só um minuto. Quem é o meu amigo oculto? Quem me tirou? Eu não fui tirada! Tá vendo aí, Valdomiro, o que você fez? Dona Jo, eu não fiz isso pra senhora não ser tirada. Eu pensei que, de repente, Gabi, que chegou agora no Vai Cola, é sem noção nenhuma, entendeu? Sim. Fiorella também, que é rica, pato da coisa pra ela também agora. É a rica da rica agora, sim, entendeu? Terezinha, que tomou a caixa... Chega, Valdomiro! Ih, peraí, eu tenho texto? Terezinha tomou a caixa de engradada inteira de cerveja, que ainda nem desceu nela, tá na altura do peito ali, ó. Como assim, Tereza? Como assim, Tereza? Aqui, ó. E as bebidas? E as bebidas, Tetê? Comadre, comadre, você me perdoa, comadre. Eu não tive coragem de te contar, comadre. O quê? Cadê as bebidas? Então, comadre, porque... Que rolou? É, como? Teve um problema na entrega. Não teve entregador pra vir aqui entregar as bebidas. Comadre, você sabe que a carne é fraca, comadre. A senhora sabe que meu fígado grita que eu vejo a cerveja, comadre. Eu bebi tudo! Ai, caramba. Francamente, cara. Valdomiro, você é um cara que eu gosto de você como se fosse meu filho. E você, Tetê? Cara, minha comadre desde antes dessa menina nascer. Fui. Não. Me perdoa. Jô, peraí. Jô, não. Jô, peraí. Vamos começar, Jô. Vamos conversar assim. Jô, é natural, Jô, peraí. Pra dona Jô, Terezinha. Jô, espera um pouquinho. Calma, eu te falei, cara. Aí tá vendo aí? Entendeu? Peidando aí no episódio inteiro. Peidando tudo. Peidou na farofa, hein? Ô, Terezinha, como é que a gente vai fazer agora? Eu não sei o que que tu vai fazer. Bota uma rola aí dentro pra resolver o problema do peito. Dona Jô! Ah! Olha o que... Dona Jô, olha o que eu trouxe pra senhora. O quê? Para, vocês dois, cacete! Ai, meu sonho! Gente! Meu sonho era sentado no meu pelo amor de Deus! Gente! A praia, tira! Ai, meu sonho! Gente! Vai, agora levanta. Senta, cara, deu gangrena na perna aqui, hein? Gente, tem médico na plateia? Dona Jô, olha o que eu trouxe pra senhora. A senhora achou que eu não fosse te presentear? Olha quanta coisa eu comprei pra você. Como é que você conseguiu isso? Raspei o cofrinho, muito dinheiro, peguei tudo que tinha lá e comprei vários... Pirex. Pirex. Isso aqui tá cheio de tapoé. Olha aqui, gente! Olha aqui, aí, Dona Jô! Olha aqui, gente! Que alegria! Você sempre dá um jeito de consertar tudo, né, Valdomiro? Viu só como é que eu te amo? Ai, eu te amo também. Deixa eu te dar um beijinho, vem cá. Dá um beijinho, dá. Vou dar aqui que você tá gripada, tá? Mas eu te amo mesmo assim, tá, safado? Gente, peraí, agora é sério. Tá faltando Ferdinando. Não, Ferdinando preparou um número de Natal que você jamais esperaria. Gente, tipo o quê? Vai nevar aqui nesse palco. Nevar? Nevar. Isso eu quero ver. Isso eu quero ver.
aí de Jess Simone, né? Eu queria pedir aqui, em nome de toda a equipe e do elenco do Vai Cola, pedir desculpas à cantora Simone por esse constrangimento aqui, tá? Eu amei, Jéssica! Você arrasou, você trouxe o espírito da Simone. A Simone me inspira, eu queria ter o cabelo dela. Bom, então já que eu agradei ao contratante, né? Eu posso substituir o Ferdinando, você pode me contratar. Meu amor, você não passou nem no teste pra ser duende do Papai Noel. Não vem querer me passar a perna não, Jéssica. Gente, olha só, melhor vocês pararem de briga. Eu já tomei a decisão. Ferdinando, você é muito bom, cara. Mas infelizmente não dá. A Jéssica simplesmente fez uma Simone que eu acho que a Simone, quando olha pra ela, fala, não sei quem eu sou. Eu sou eu ou eu sou a Jéssica? Eu fui atropelada. Ah, por quê, Ferdinando? Pelo trenó da traição. Aceita, corcundinha! Eu quero a senhora corcunda! E ano que vem, você manda a sua cartinha pro Papai Noel e pede uma coisa que você não tem. Talento! Eu te odeio muito, sua babaca! Ah, quase caiu! Agora só me passa o horário da limusine, né? Que vai me levar pro show. Ué, como assim limusine? Aqui pertinho, a gente vai a pé. A pé? A Árvore da Lagoa é na Zona Sul. A gente tá na Zona Norte, tem um túnel no meio, eu não consigo ir andando de salto, não tem como. Não, não, mas peraí, acho que teve algum equívoco. Eu tô falando da festa da lagoa do Clube dos Caminhoneiros. Tem uma lagoa lá, a árvore e um lamaçal que hoje vai congelar e a gente vai fazer patinação de gelo na lama. Peraí, deixa eu só entender uma coisa. Como é que você ia contratar o Roberto Carlos pra cantar nessa pocilga aí de lama? Não, pô, é aquele Roberto, amigo meu, caminhoneiro lá de Mesquita. De vez em quando ele faz um cover do Roberto Carlos irado. É sério isso? Claro, e você vai adorar aquela plateia com 9 caminhoneiros pra te aplaudir! Eu não vou me apresentar pra 9 caminhoneiros em cima de uma poça de lama congelada no meio, cara! Olha aqui, a gente tem um contrato, quer dizer, a gente não tem um contrato, mas isso não se faz. Eu deixei de chamar o Ferdinando. O que, que eu vou fazer agora? Quem é que eu vou chamar? Eu não sei o que você vai fazer. Chama o seu boneco de sabor, eu não tô nem aí, entendeu? Só que você, esquece, você não vai contar com o meu talento. Pô, até você podia fazer o Roberto Carlos se fosse o Terno Azul. Tá bom, eu vou ligar pra algum amigo meu. Alô, Júnior Fábio? Tu tá fazendo cover de Fábio Júnior ainda? Leva teus filhos. É a Pires Cleo e o Uki Phil. Vai ser irado. Aham. Uhum. Peraí. Meu Deus do céu. Ô, Terezinha, para de chorar aqui que eu tô numa ligação, tá vendo não? Eu, hein? Eu tô chorando, mas eu tô chorando pra mim. Eu tô chorando pra dentro. Pra dentro do meu ouvido. Eu vou pra outro lugar, porque aqui tá muito alto. Então, se liga. Tô pensando em chamar o Júnior Neymar. E ele nem pra perguntar o que eu tava sentindo. Terezinha, Terezinha. Vai embora. Eu tô falando de espírito de Natal, não de espírito de gelo. Terezinha, meu bem, eu tava em casa e eu vi o seu choro fininho, delicado. O que aconteceu, meu bem? É, pegaram os seus presentes, foi isso? Como é que tu sabe que pegaram os meus presentes? Ué, ué, como é que eu sei? Muito bem, eu sei, sei, porque eu sei, porque veja bem. Pra uma pessoa chorar delicadamente desse jeito no Natal, só tem duas opções. Ou queimou o peru, ou então sumiu dos presentes. E o peru eu sei que não queimou, porque eu não senti o cheiro de peru queimado. Se é uma coisa que eu conheço, é peru queimado. Já queimei muito peru. Ah, você acertou! Ah, roubaram meus presentes! Ah, eu sempre te falei, coitadinha. Quem será que fez isso com a Tetê, gente? Eu te falei que Natal é uma data que só traz desgraça. Pô, gente. Ô, Tetê! Ô, chup-chup, você tá chorando por quê? Tá chateada comigo ainda, Tetê? Olha pra minha cara e vê se eu tô chorando por tua casa ficar de homem. Não, não, não. Não, sabe o que é? Sabe o que foi? É que pegaram os presentes da Tetê, foi isso. Pegaram não, safado, me roubaram! E me roubaram aqui dentro de casa. Mas que eu descobri quem foi, eu vou botar lá fora sem casaco, como veio ao mundo, no pelo. Tetê, eu acho que isso aí foi engano. Tetê, se você pensar bem, foi engano. Quem é que ia roubar presente de Natal? Eu não sei, não. Mas assim,
Eu nunca coloquei a mão no fogo pelo Nélio. Ah, não. Nunca. Quem é Nélio, maluca? Não é Nélio? É Zélio. É Nélio, maluco. Troca tudo que é nome. Peraí, calma. Pode ir? É... Olha, eu não quero ser maldosa, mas eu nunca coloquei as mãos no fogo pelo Zélio, sabia? É... Eu sempre achei o Zélio meio esquisito, achei o Zélio meio estranho, meio careca. Sempre achei também, verdade. Se bem que eu não posso falar muito, que é uma pessoa da família de vocês. Da minha família, não. Quer saber? Eu vou lá dentro falar com ele agora. Calma, Tetê, calma. A gente não pode, assim, acusar ninguém sem provas, entendeu? Você já procurou os presentes pela casa toda, Tetê? Não, porque no roteiro de hoje não tava que eu tinha que procurar. Tava que eu tinha que ficar aqui quietinha. Mas nós vamos procurar agora, Tetê. Eu vou te ajudar. Vamos Você lá? Vai me ajudar ela também, porque eu não vou deixar essa talarica aqui comendo e bebendo as comidas da gente, não. Vamos, geral, vai. Vem! Claro que eu vou, claro que eu vou. Afinal de contas, vizinha pra essas coisas, velho. Tô indo, vai, vai que eu tô indo. Vai, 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 vai! Já temos tempo pra você achar o ovo da sal. Ô, desgraça! O Márcio, você viu o saco de presente? Não, não já. Viu? Não! Ah, tem que aparecer. Para de chorar, tem que Aí ela tá assim. Mas claro, é. Não pode sumir o saco. Tem que achar. Você viu o saco de presente? Viu, não? Vi, Tetê, eu não vi. Você viu, Amélia? Olha só, Tetê, não fica assim. Vamos procurar mais, vamos procurar mais. Calma, vai dar tudo certo, gente. Vai, Amélia. Se você ver, você avisa, tá, Zé? Tá bom. Sorria, Amélia. Vamos, Tetê. Tetê, para de chorar. Ferdinanda! Ferdinanda! Vem não, amor, que eu nem tenho texto nessa cena, não, hein? Cadê o saco de presente? Eu não tenho fala nessa cena, não. Ferdinanda! Preencha aí, vai preencher. Fala alguma coisa pra ela. Vai pra ela, vou te agendar pra outubro. Nossa! Já anoiteceu e não tem ninguém celebrando Natal? Cadê o espírito natalino, gente? Ai, que pena. Que ótimo. Ai, Natal, Natal, Natal. Ué, ainda tá aqui? Achei que você já tinha ido pra casa. É o que me resta, né, querida? Porque, afinal de contas, acabou o espírito do Natal. Não vai ter Natal na sua casa, né, meu bem? Quem diz isso, gente? Nosso Natal aqui está... confirmadíssimo! E com essa friaca, eu não vejo a hora do calor humano aquecer os nossos corações. Que isso, dona Jo? Que falta de empatia, de solidariedade! Como é que você pode querer comemorar Natal com o sumiço do presente da sua melhor amiga? Eu sei que sumiram. Inclusive, eu estava aqui pensando, a última vez que eu vi esse saco de presentes, a gente estava lá, na laje, eu e você. Não, peraí. A senhora está querendo supor, a senhora está incriminando-me. Eu, uma mulher elegante, fina, que acabei de chegar na nona temporada, assim, e está me acusando, é isso? Eu não estou te acusando, não, mas realmente eu estou aqui lembrando e foi lá na laje, estávamos eu e você, junto do saco de presente. Claro, estava eu e você. Como estava eu e você, quem mais ficou com o presente foi a última a ficar, foi você, querida. Você assumiu com os presentes, só pode ser isso. Você parece, imagina isso. Eu, uma moça fina, elegante, nunca disse... Comadre! Oi! Comadre, olha que coisa linda que Bebeto resolveu fazer. Fala pra minha comadre, Bebeto, pra minha comadre. Ó, eu aceitei dividir os presentes das minhas crianças do Vidigal com as crianças da Terezinha lá do Morro do Serol. Ai, né? Bebeto, que coisa mais linda, viu? É sobre isso. O Natal é pra gente dividir, repartir, doar. Ai, Bebeto. Não, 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 peraí. Você tá me dizendo que os presentes da Terezinha, na verdade, eram pras crianças do Morro do Serol? Tá vendo aí? Como existe gente ruim, como existe praga dos infernos. Mas eu vou fazer um voodoo. Que eu vou esfaquear esse safado dessa safada, porque esses presentes vão aparecer. Ó, e eu tenho mais um convite pra fazer pra Tetê. Que você me pediu, aceito. Presta atenção. Eu aceito ser o seu Papai Noel do Morro do Serol se você aceitar ser a minha Mamãe Noel no Morro do Vidigal.
Aceita? Claro que eu aceito, que eu amo aquele vidigal. Ah, eu faço qualquer coisa por você, Tetê. Não, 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 pra mim já deu, olha. Muito meloso, muito clima de Natal, muita festa, muita alegria. Não, tô indo embora, tô indo embora. Dona Ioiô, fica, fica, porque a gente vai adiantar a ceia, porque eu e a Tetê, a gente tem que distribuir os presentes das crianças antes que comece a cair neve. Então eu vou lá dentro chamar o resto do pessoal pra gente começar o amigo oculto. Comadre, não vai dar tempo, porque a gente tem que distribuir lá o presente das crianças. E outra coisa, amigo oculto, ah, não vai ter como a gente esperar, não. Porque sabe como é que é, né? Que a gente tava lá dentro com a trancona, hein? Eu e a Bebeto, você sabe que Bebeto é bocudo, né? Ai, tem aquela hora lá que tinha minha calcinha. Que pegou o negócio lá. Ele foi e falou que me tirou no amigo oculto. Foi a Terezinha que abriu a boca primeiro, quando a gente tava lá no quarto dando um catuque, né, Tetê? Aí ela me falou que ela tinha me tirado. Ah, gente, fala sério. Amigo oculto é amigo oculto, não é pra revelar antes. Aí, já começou amigo oculto? Começou não, né? Trouxe meu presente, o Amélio, pro meu amigo oculto. Coitado desse teu amigo, hein, parceiro? Posso começar? O meu amigo oculto é um cara que é muito sensual. Que as pessoas olham pra ele, a boca enche d'água, querendo beijar ele na boca porque ele é bonito, ele tem um tupete lindo. Sou eu! Vocês adivinharam? Ah, velho, fala sério, né? Quando a gente tira a gente mesmo, tem que tirar de outro. Vocês estão estragando meu amigo oculto todo, gente. Eu falei pra senhora, dona Jo, pobre não sabe brincar de amigo oculto. Pobre não sabe brincar nem de Natal. Olha isso, ó. Acabaram com amigo oculto. Não tem surpresa, não tem magia, não tem... É, olha quem fala. Chegou aqui hoje cedo me dando um presentinho. E revelou logo que tinha me tirado. Dona Jo, olha só. Respira fundo, relaxa, entendeu? Fica tranquila. Não quero. Já perdi a paciência. Não querem Natal? Não terão Natal. Pronto. Então tá bom, não tem Natal, já acabou o Natal, vou pegar uma boa rabanada, um pedaço do peru, vamos jogar em casa, é isso que eu vou fazer. Tira a mão! Tira a mão que tu não vai levar nada! Eu e você mesmo estragou o Natal de geral aqui. Bob e minha comadre, que ainda foi lá e comprou um ioiô cor-de-rosa pra poder te dar. Obrigada por ter estragado a surpresa. De nada, comadre, só querendo te ajudar, tamo junta. Jojo, você comprou um ioiô pra mim? Comprei. É o único presentinho que não tava dentro daquele sacão que sumiu, ó. Tá ali em cima. Ai, meu Deus, não precisava, meu Deus do céu. Tá vendo? Não precisava, era só dar dois pedacinhos de rabanada e o sobrecu do peru que ela comia. Ai, gente, não acredito. Gente, eu tenho que confessar uma coisa. Eu sempre sonhei em ganhar um ioiô desse desde que roubaram o ioiô de mim quando eu era criança. Eu não perdi nenhum jeito, olha isso. Oi, Yolanda, eu espero que você goste, né? E que esse ioiô ajude a você a curar do seu trauma. Eu comprei de coração. Ai, gente, para, eu tô emocionada. Eu nunca vivi uma coisa assim, gente. Eu tenho revelação a fazer. Quem roubou os presentes da Terezinha fui eu. Eu sabia! Olha, baixou Jéssica em mim. Não me segura, não me segura. Manda a briga, briga do Natal, porrada! Para, não quero briga aqui. Hoje é noite de Natal. E você, hein, Dona Yolanda? Que decepção. Francamente, como é que uma pessoa faz uma maldade dessa? Eu só fiz isso pra vocês verem o que eu passei, porque a Terezinha disse que era bobagem o meu trauma de infância. Ela falou que era bobagem mesmo. Eu sou testemunha. É quem? Tá dormindo comigo ou tá dormindo com ela? Terezinha tem razão, sabe? Eu acho melhor eu ir embora. Você é no melhor estilo na linha I want to be alone. Vou ficar só, pô. Volta! Volta! Volta, porque você vai me falar onde é que você escondeu o saco dos presentes das minhas crianças. Isso. Tem que... O quê, Amélio? O quê? O que foi? Ih, gente. O Amélio tá falando que viu o saco de presente. Tava lá embaixo do Leão do Meia. Ah, então vamos fazer o seguinte. Vamos pegar esse saco aí, que as crianças não podem ficar sem presente. Vamos isso, embora, vamos, pegar, vamos, pegar, vamos, vamos lá pegar, vai lá pegar, vai lá, foi lá que eu pus, vai lá. Tá vendo só, gente? A magia do Natal existe, dona Jo. Ah, que você é sócia. Quase estragou o Natal da minha comadre. Mas não estragou. E aqui, ó, o espírito de Natal tá aqui, ó, presente entre nós. Só tá faltando agora a Jéssica e o Ferdinando. E, ó, pelos meus cálculos, eles tiraram um ao outro. Chega de mistério, dona Jo. Eu e Jéssica resolvemos nos presentear de amigo oculto, né, com um pacto. Um pacto que nunca mais vamos brigar.
Ai, gente, mas isso é lindo! Calma, não se anima tanto, tá? Porque a gente combinou de nunca mais brigar na noite de Natal. Deu 12h01, meu amor, a gente já pode acabar com a raça um do outro. Mas eu já gostei, porque o melhor presente que vocês podem me dar é distribuir amor. Então, ó, partiu, comes e bebe. Calma, devoradora sinistra, calma. Ainda falta o grande finale. Eu combinei com Jéssica que eu ia filmar ela numa grande homenagem de Natal que ela vai fazer pros seguidores dela. Uhum. Então, com vocês, Jessimone! Eu pensei que todo mundo fosse filho de Papai Noel. Tem essa infelicidade, eu pensei que fosse uma brincadeira de papel. Já faz tempo que eu pedi, mas o meu Papai Noel. Já morreu, ou então felicidade é brinquedo que não tem. Ai, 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 vai me dar uma boa notícia? Comadre, tamo na merda! Não consegui um copo d'água de graça! Vamos ter que fazer o quê? Meter o pé pro meia! Quê? Não, peraí. Você tá de sacanagem, gente. Eu não vou passar Natal no Meier, tá? E olha só, ainda tem o peru lá pra gente cortar. Eu tenho que cortar ao vivo, cara. Por favor, mãe, você prometeu. Jéssica, aqui, ó! Tô cagando, igual tu faz, ó. Tô cagando pro teu vídeo. Faço isso? Caguei horrores. Ah, caguei. Nunca fiz isso. Não, mas, Terezinha, você não entendeu? Alejandro trouxe toda a comida do Mery. Então, não tem comida aqui e não tem comida lá. Você é que pensa. Aqui no Lebrão é o quê? Cada um dentro das suas casas, cada um dentro do seu quadrado, cada um dentro do seu apartamento, cada um dentro da sua ceia. Ah, e no Meia? No Meia. Tu vai na casa da Dona Sirene, tu come um bacalhau. Tu vai na casa da Dona Dulcineia, você come o quê? Um pernil. Pernil. Pensa na casa da Dona Ana Maria, você come o quê? Uma rabanada. Rabanada. Vai com chave de ouro, tu come o quê? Um arroz tropeiro. Tropeiro. Serve, Tomate, no outro dia. Você acorda, toma o seu bobo, dá-lhe uma lavada, vai na casa, desce tudo de novo e faz os enterros dos outros. É, isso é verdade, mano. A Terezinha tá certa. Eu acho que o jeito é voltar pras origens. Eu não vou! Eu me recuso, cara, a ir pro Meier, entendeu? Passar Natal de penetra na casa dos outros. Isso é problema seu! Vamos nós com mais de sangue! Não, não, cara, calma, calma, que a gente ainda tem um peru no forno, né, gente? É um peru gigante! Ah, para, larga de ser ridícula! Aquilo ali não dá nem pra uma pessoa com tu vai fazer! Não dá pra nem o buraco do dente! Gente, mas eu posso fazer uma macarronada pra incrementar! Não, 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 não. Macarronada não dá, gente, pelo amor de Deus! Não existe macarronada no meu vídeo de Natal! Jéssica, é melhor você ficar calma, porque a única coisa que tem natalina aqui são as passas do Sanderson. Então, tia, sobre isso que eu queria falar até com você. As passas. Eu acabei comendo. Ai, eu tô passada. Ué, dá licença, Jéssica. Tava com fome, mano. Eu fiquei o dia inteiro na função, entendeu? Foi. E outra coisa também que eu queria falar. Vocês estão sentindo esse cheiro aí? Aham. O peru queimou. Meu peru! Meu pai! Ai, cadê? Nosso peru, né? Tá a muito forte, mano. A única coisa que a gente tem. Peru, olha aqui, ó. Ficou suado, hein? Ô, Terezinha. Não, não tem peru aí. Lá no meu, o quê? Não, não, passa fome. Tá me entendendo? No Lebrão, não sei o quê. Que ela sente coração que não vê. Coração que não sente. Coração que tem muito amor. Ferdinandito, que passa que estás aqui solita? Eu gosto de chorar sozinha no banheiro. Como as protagonistas das novelas, entendeu? É chique ser assim. Eu tô me sentindo a Vera Fischer em Laços de Família. Pero tu és protagonista em qualquer lugar da casa. Nem adianta tentar me seduzir, porque eu não quero nada com você, Alejandro. Já fui roubada. Já tenho culpa. Você tem culpa, sim, de ser uma rena catadeira. Tá? De ficar manjando rola na rua, tá bom? E acabar com o nosso Natal. Ah, Ferdinandito, estás com ciúme.
Eu, ciúme de você. Ai, por favor, né? Eu tô frustradíssima com essa situação de não ter Natal aqui no Leblon. Não está com ciúmes, sim, que lindo. Alejandro, eu posso te falar uma coisa? Abra coração. Ciúmes eu tenho da minha coleção de DVDs da Whitney Houston, tá? De você eu tenho é pena. Pena! Como já pude ser tratado assim? Eu sempre estive do teu lado. Olha aqui, para de fazer esse drama, hein? Para de fazer essa linha chorona, porque eu tô com a bruxa do 71 no corpo. Como pode, que ingrato? Eu sempre te ajudei, eu sempre te dei amor, carinho, assim que me tratas. E eu que te dei um lar. Eu te dei trabalho. Isso não é suficiente. Já fui explorada. E agora já descobri que fui enganada, iludida a todo momento. Para com esse drama mexicano, Maria do Bairro. Você destruiu o meu Natal. Maricón, nós temos que conversar sobre nosso relacionamento. Ai, deixa eu te explicar outra coisa. Relacionamento tem que ter duas pessoas, né? Se relacionando, se gostando, se amando. E nesse caso, você tá sozinho nessa relação, né? Porque eu não quero nada com você. Some daqui agora! Show! Eu me vou, mas quero que saiba que meu coração está partido. E a culpa é tuya! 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 Cara, Jess. Que? Fala. Lá em casa só tinha biscoito murcho. Murcha vai ficar minha vida, minha teta, tá? Se eu não conseguir fazer esse vídeo do Natal. Gente, olha só. Já sei, vamos no restaurante. E aí a gente faz a ceia lá no restaurante e a gente finge que é família. O que você acha? Que restaurante, Jéssica? É Natal, tá tudo fechado. Então a gente vai ter que, sei lá, a gente vai ter que apelar pra esse espírito natalino pra segurar todo mundo aqui em casa. Já pensou em amor, carinho, tradições natalinas? Cara, você falou tudo! Vamos permanecer nas tradições natalinas, é isso! Vamos pegar um papel e uma caneta, que a gente vai brincar de amigo oculto. Tá, ó, eu te ajudo com essa parada aí, depois você me ajuda com o negócio da minha mãe. O que você quiser. Vem cá. Vamos ver. Vazinho, só tem uns biscoitos velhos aqui. Comadre! Ô, comadre! E aí, comadre, decidiu? Não tem nem o que decidir, porque aqui só tem um resto de coisa podre ali na geladeira e um monte de biscoito velho aqui. Comadinha, eu tô fazendo de tudo pra esse Natal ser maravilhoso, mas não tô conseguindo. Epa! Levanta esse astral, comadre. Comadre, o mais importante nós temos, que nós somos família. Há quantos anos nós somos família? Comadre, eu tenho tu e tu tem eu. E tu vai ficar comigo no Natal, né? E tu e eu, né? Isso, comadre. Tá. Então vambora pro meia. Não, se fosse fácil assim, né, Jéssica? Como é que eu arrasto Jéssica aqui do Leblon? Vou te fazer uma pergunta. Quem é que manda quem? Quem é que é mãe de quem? Comadre, dá logo dois tapas nela com a ripa. Não é assim, né, Tetê? É hora. Comadre, você acha que ela não vai? Dá dois minutos, tá entrando aí. Primeiro, não vai conseguir fazer um ovo, fazer um feijão, botar água pra ferver. Não faz nada. Ela não vai querer passar fome. Será? Comadre, já botei tudo no tule, direitinho, tá tudo lá dentro do tule. Cule? Isso, geladinho, tudo pronto. É só nós descer e pôr o 467 para a meia. E eu sonhando com aquele Natal lindo, maravilhoso, a família toda reunida. Comadre, bora pro meia, comadre. Ah, meu Deus do céu. Daqui a pouco ela vem, vai dizer que vai. Cotovelo. Você é boba, comadre. Já nem sei onde tá essa garota. Mãe! Olha lá, falei, dava dois minutos pra ela poder, tá? Pra podermos irmos para o Meier. Sim, mas antes da gente ir pro Meier, eu tava querendo aqui propor uma coisa assim, da gente manter as tradições natalinas e fazer um amigo oculto, tá? Ai. Antes que a gente passe o Natal rosto. Larga de ser falsa, gente! Não, ó, Dona Jo. Ajudei ela aqui a escrever os papeizinhos. A garota chorou copiosamente, assim. Tá muito emocionada. Ela quer manter as tradições de Natal, filha, da família mesmo. Ah, meu amor. Como é que nós vamos fazer amigo oculto que a gente não temos dinheiro, que tá todo mundo duro? Ela tem razão, né, Jéssica? A gente não tem dinheiro pra nada. Que dirá pra comprar presente? Não, claro, mas a gente já tinha pensado, né, a solução, né? Explica pra elas. É, exatamente. A ideia não é dar presente, Dona Jo. É assim, transmitir um carinho, um afeto.
um carinho gostoso, um elogio para o outro, entendeu? Ah! Achei que essa forma de carinho de afeto, corpo no corpo, mão na mão, vambora, nós dois lá pro quarto, que a gente aqui, ó. Ai, garota, não é esse tipo de afeto, não. É uma coisa, assim, mais de família, entendeu? É isso. Eu acho legal. Gostei, Jéssica. Sabe por quê? Aí eu vou pro Meia com o coração menos aflito. Ai. Não, ótimo, dona Ju. Então eu vou pegar o resto do pessoal e já venho, tá? Eu não vou esperar ninguém, não. Eu quero começar logo, quando eu quero chegar atrasado na casa de Jurema. Peraí. Deixa eu só dar um confere aqui nos participantes. Jéssica, minha mãe, você... Ué, tá faltando o Ferdinando. Calma, calma. Tô aqui, tá? Eu tava refazendo minha make, me deixa penosa assim, cagada nunca. Tá bom? Então, vamos começar o Ferrado Oculto? Ui, vamos. Quem começa? Tá bom, vai lá. Vai, agora dá uma dica. Tete. Vai, dá uma dica pra gente saber quem é o seu amigo oculto. Isso, vai. Ah, vou dar a dica. Yes. A minha amiga oculta é olho junto, é falsa, desse tamanho, acha que é tube. O nome dela começa com G e termina com Ica. Olha só, não, rapidinho, além disso não ser dica, tá? Você não transmitiu afeto nenhum pra mim. O afeto é meu, a dica é meu, problema meu, não tem nada a ver com isso ninguém. Vai, gente, quem vai ser o próximo? Vai, anda, anda, anda. Ih, Alejandro. Já vou. Ih, você ainda tá aqui, seu babaca? Achei que já tivesse voltado pra Cuba. Sem ofender. Gente, por favor. Vai, tira aí, vamos ver quem é seu amigo oculto. Não é necessário, eu sou sensitivo, eu sei que já vou tirar. Mi inimigo oculto es una persona muy ingrata, ¿sí? Que no sabe reconocer el amor de los otros. ¡Ya sé! ¡Es Jéssica! ¡A boca, garota! ¡Yo ya saí! ¡Você ya me tirou! ¡No tiene como una persona sair duas veces! ¡No, pero pelas cosas que él está hablando, só puede ser tú! Gente, por favor, sin briga. Tá. No, no es la Jéssica. Es una persona que pisa en los sentimientos de los otros. ¡Tá falando, gente! ¡Es Jéssica! Tá bom. Jogando indiretinha, é? O que vem de baixo não me atinge, tá? Nem adianta mandar eu sentar no formigueiro, porque eu não curto insetos. Claro, porque tu és uma cobra não te custa os insetos. O quê? Repete o que você acabou de dizer, garoto. Cuidado comigo, porque eu luto capoeira, tá? Tum-dum-dum, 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 tum-dum-dum. Chega, tum-dum-dum! Chega! Que porcaria de Natal é esse da gente? Quer saber? Eu cansei! Eu já deixei minha sacola lá embaixo e vou embora! Eu vou pro Meia, sai! Eu também me vou! Eu vou nessa também, querido. Ó, beijos de luz, tá bom? Agora devolve e fica na escuridão! Coceira! Gente, que Natal é esse, Tetê? Mãe, espera aí só um minuto! Vamos fazer um vídeo, família, antes de você ir embora, rapidinho! Não, é que é tudo por causa desse seu vídeo, né, Jéssica? Eu vou com a Tetê pro Meia. Fui, meu amor! Tetê, não, gente, pelo amor de Deus! Gente, por favor, venham aqui, amigos todos aqui! Não, cara! Ai, eu não acredito! Perdi meu Réveillon em Noronha, cara! Mano, cadê essa mina? Ô, Tetê, você tava aí? Tava te procurando. Ah, eu tô toda, minha cabeça sempre tá pra lá e pra cá. Eu tô indo pro Meia. Ah, é? Pô, posso com você, Terezinha? É nóis? É nóis, vai lá, vai lá. Foi, Jess. Você não vai acreditar. Acabou, acabou minha vida. Minha vida tá murcha mesmo, entendeu? O peru tá murcho, o peru magia tá murcho. Ai, não tem. Murchou até no Réveillon de Noronha. Cara, eu tô muito mal. Cara, e eu, Jessica, não tenho nem o que fazer com a minha mãe, que vai chegar daqui a pouco, cara. Não organizei nada, não tem nada. Olha, que Deus me perdoe, mas tô até achando melhor ela não vir, sabia? Ela não vem mais. Sua mãe? O que eu fico com ela? Nada, ó. Me trocou por uma ceia servida francesa por mordomo de luvas brancas na casa de um ricaço. Amigo dela, normal, Jess. Olha, na verdade, eu até gostei de ter visto a dinâmica de vocês aí de briga no Natal. Foi divertido. Ah, tá achando que, ó, que a nossa família aqui do Multishow, que é Big Brother, reality show? Não, Jess. Eu quero dizer, vocês brigam todo dia, você, Terezinha, Ferdinando, mas tá na cara que depois de 2 segundos vocês fazem as pazes. É. Que é o que vai acontecer daqui a pouco. Pode esperar. É? Vamos ver. Um,
dois. Quem será que vai entrar pra fazer as pazes? Jéssica! Jéssica! Ai, você não vai mais pro Meier com a Terezinha? Imagina, meu amor, se eu ia passar o Natal longe de você! Ah, não pode abraçar. É protocolo. Vamos fazer as pazes de longe mesmo. Já fizemos. Ih, meu Deus. Ei, Thomas, o que que houve? Não. Nada, Dona Jo. É só porque é bonito ver o amor de vocês, cara. Vocês brigam e falam atrocidades na cara do outro. Aí depois vocês se perdoam. Na minha família, Dona Jo, o Natal sempre foi super elegante. Ninguém nunca brigou, mas também não tinha amor, sabe? Acho que é por isso que a família nem existe mais, né? No fundo, todo mundo só se odiava, cara. Eu queria agradecer, Dona Jo, por ter me agregado nesse Natal, porque fez toda a diferença pra mim, viu? Eu vou embora, que eu não quero chorar na frente. Gente, mas ele... De vocês. Ele acabou comigo. Até que enfim, um ator não vai que fala que sabe chorar. Ai, ele acabou chora quando o diretor perde. Cara, que emoção. Fofo. Gente, já tá na cena que todo mundo faz as pazes? Eu queria pedir desculpa a vocês por ter falado mal do nosso Natal, entendeu? Tá perdoado, Ferdinando. É porque, assim, nosso Natal tá gongado, ele tá gongado. Nosso Natal tá soçado, ele tá soçado. Nosso Natal tá ridículo, tá sem nada, não tem glamour, não tem porra Vamos nenhuma. Vamos pular a parte da humilhação, minha Por linda? Por favor, né? É um Natal esquisito, né? Mas, assim, tem o nosso DNA, tem o nosso amor, que isso que é mais importante, entendeu? Tem a cara do subúrbio, a felicidade, e é isso que importa. Nosso Natal é muito melhor do que um show da Mariah Carey em Nova York. Nós não falamos inglês. Também não blasfema, Dona Jo, isso não, tá? Mas eu queria também pedir desculpa pra minha cubana. Será que ela já se foi? Será? Estou aqui querendo-te. Cambiando, quero compreender. Ai, minha Shakira cubana, você me desculpa. Essa coisa da ceia mexeu comigo, a falta de peru me deixou louca, sabe? Mas você me perdoa? É claro, claro que perdoo. Eu também tenho que te pedir perdão. Eu te perdoo, gente, não tem como não te perdoar. Ah, então a gente já pode fazer a foto com o peru? Pero no tienes peru. Ah, então, de repente, Ferdinando podia fingir que é o peru, botar as perninhas pra cima. E a gente tira a foto. O peru pode ser gay? Pode. Então eu vou fazer peru essa gay. Foto. Eu vou fazer. Vai, Ferdinando. Eu não vou perder essa mídia, não. Vai, Ferdinando. Pega o tempero. Vambora. Vai, Ferdinando. Eu não vou perder mesmo. Caralho. Assim, tá bom? Peraí, deixa eu pegar aqui, peraí. Aqui, ó. Faz a foto. Saca aquela foto. Vai. Vamos revolucionar. Vem. Com distanciamento. Vai ser maravilhoso. Vai lá. Peru X! Vamos no maricão, que já fiquei. Amei essa experiência de ser o peru de Natal. Amei. Eu amo vocês. A foto ficou boa? Ficou maravilhosa. Depois me manda. Amores, amo vocês. Eu também amo vocês. Ai. Bom, agora só falta a TT pertinho da gente, né? Agora não falta mais nada. Ah, meu amor. Eu tô surrando pra nós podermos comer. Como é que você conseguiu isso? Ai, tia, vou te dizer. A Terezinha fez a coisa mais bonita que eu já vi na minha vida. Comadre, eu tava passando em frente à padaria, parei, pensei. Falei, não tem como passar o Natal longe da minha comadre sem comida. Peguei minhas bebidas, troquei por pão e frango pra gente poder passar a ceia. Não tem como passar o Natal longe da minha família. E esse gesto, mano, eu vou dizer, é a maior demonstração de amor que a Terezinha podia ter, hein? Minha Tetê, eu te amo. Todo mundo aqui te ama. A nossa ceia é econômica. A nossa ceia é econômica. Mas é transbordando de amor, gente. Feliz Natal, Brasil!